E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Pedro. Vamos continuar bem da onde a gente parou aqui, nossa gameplay, nossa série de Resident Evil Revelations 2. Eita! Por que você não me avisou que tinha um bicho aqui, fia? Foi pra vala já. Bora abrir aqui. Aqui também não tem nada. Vamos ver se por aqui, se aqui tem alguma coisa. Boa, garota! Você viu? Ela que finalizou. Ah! Filho da mãe! Ah, ela passou por ali, vocês viram? Não, pode voltar. Continua lá. Ó, ela consegue ver, ó. Eu devia ter trocado pra ela antes. Ó, parou de girar isso aqui. Nossa, velho, olha só esse lugar. Vamos voltar lá pro Barry. Tá, mas ela vai vir atrás, Barry. Take it easy. Eu acho que é pra cá que a gente tem que vir. É, você saiu muito bem, garotinha. Você só tem que tomar cuidado. Não se separe muito de mim. A iluminação do jogo tá bem legal, ó. Maneiro, hein? O lugar fica escuro, mas você ainda consegue ver alguns objetos. Ah, cara, será que esse negócio parou aqui? Não. Ah, dá pra passar. Muito bom isso no jogo, hein? Eita. A gente deixou o negócio assim, ó. Oh, olha o que temos aqui. Quem diria, hein? Lugar bem. Cara, eu já consigo sentir o calor daqui. Pessoal, eu já vou pedindo para vocês, já vai deixando o seu like aí no vídeo. Vai deixando o seu like aí pra ajudar na divulgação. Cara, pior que eu não sei pra onde tem que ir. E pessoal, quando vocês forem se inscrever no canal, vocês cliquem na aba para ativar as notificações dos vídeos. Isso vai ajudar muito a gente no canal e vocês também não vão perder nenhum vídeo. There's something ahead. Be careful. Cara, pior que eu não faço ideia por onde seja que ele vai por aqui. O que será que tem pra cá? Vem, Natália. Não é por aqui. Ela já pegou um tijolo, vocês viram? É bem. Quem é Ashley perto dessa mesa aqui? Essa pistola é boa, hein? One shot, one kill. Cara, e agora, hein? Será que eu tenho que fazer aqui? Nossa, velho! Pô, mano, eu fui ali pra pegar um negócio, cara. Não era pra isso ter acontecido. Bom, isso aí não valeu, hein? Isso aí não continua, não. Ah, velho, olha onde a gente voltou. How did I do? You did great.
Pra ter certeza, né? Livro aqui. Temos tempo pra isso. Bom, ali vai dar onde a gente estava. Talvez a gente tenha que voltar. Ficaria feliz se aparecessem alguns inimigos, que aí me falava que estamos indo na direção certa. É por aqui. Cara, estamos andando em círculos. Parece que a gente vai chegar naquele local lá. Ó, olha o que temos aqui. Emblem of Tower. Se fosse a Ashley, a gente tinha que ficar embaixo pra segurar ela. Tá cheia de frescura. Livro. Tô preocupado, não sei para onde temos que ir. What do we do? We could probably get out this way if the path was clear. Tá, a gente veio dali, não deu em nada. Bom, vamos tentar ir por cima. Oh, e essa porta aqui? Ah! There you are. Aqui é? Atirei e matei a cobaia J038, já que planejava fugir. O corpo foi devidamente descartado. Está proibido o uso da cela número 1 na entrada do segundo andar, até que a parede seja consertada. Olha, esses caras têm regras. Ai, velho. Tchau, filho. Tchau. Bons sonhos, amigo. Ah! Não brinca. Essa é pra ti. Tem nada aqui. Olha o que temos aqui. Preciso de uma mão pequena. Bom, cara, já ouvi. Errei. Porcaria, velho. Errei de novo. Aê, garoto. Boa. O garota, né? Temos outro kit. É muito bom. Ah, e a chave funciona para os dois lados. E aquele lado, velho, que a gente passou, mano. E agora? Ah, o que isso faz, velho? Não tenho ideia. A gente tem que ir por aqui. Mesmo que não seja, eu vou aproveitar para melhorar as nossas armas ali. Eu, sinceramente, não faço ideia de um outro caminho, cara. O dano level 1, sem dúvida, vai ser na Python, velho. Ué?
Eu não obtive duas peças, não? Certeza? Eu acho que eu esqueci uma delas. Vou lá, vou voltar lá pra pegar. Ainda bem que a gente tá perto. É bem ali, ó. Não, é descendo aqui. Pô, podia ter ido por ali, né? Voltar lá? Aqui é no outro aqui. Aqui. Ô, garoto. Customization Gear Kit. Tá, agora a gente volta pra lá onde tava. Ele ligou alguma coisa que ligou tudo isso tudo aqui. Agora essa é a questão. A gente vai por aqui ou por lá? Parece que estamos andando em círculos. Pelo menos em vez de andar, a gente tá correndo. Vamos ver, por lá, aonde vai dar esse lugar? Vai dar embaixo lá. Dois modos de ir para o mesmo lugar. Por aqui que é o mais rápido. Bom, garoto, eu acho que é com você essa parte, hein? Tá vivo esse bicho aqui? Que aparece mesmo assim. Bom, também achei um item que eu não tinha visto naquela hora. Quer ver? Ali. Não é aqui. Também não é aqui. Tá, mas vamos esperar ela então. Se eu não me engano, essa parte... Isso aqui vai dar lá onde a gente estava, cara. Vai dar bem ali onde eu peguei a caixa de peça. Como eu havia dito.